Agora sorria. Olha isso. Puta que pariu. Ai, ai, agora eu vim no momento certo, eu acho. Deixa eu ver, hein. Minha bunda. Eles estão meio arisca ainda, né? Tem os macaquinhos aqui, galera. Começando mais um vídeo novo no canal. Chicletinho dela já colocou uma banana pros bichinhos aí. Foi. Ó, ó. Oh, oh. Cachorro sendo colatido. Na moral. Ai, meu Deus, o que eu falei, Ted? Pô, Ted. Vacila não, velho. Ah, você é assim. Menino, calma. Não late não, não late não. Olha o outro, bolinha. Acho que pode pegar. Quer que eu mude pra cá? Um pouquinho mais. Ele veio e deu uma mordida, né? Não, deu várias, ó. Agora vai ficar melhor. Grita, olha lá, ela pegando, ela pegando. É que não dá pra pegar tudo. Muito da hora, né, velho? Aqui. Ele tá toda arisca, ele tá toda arisca ainda. É, maneiro, né? Os meninos só tirando foto. Rapaz, por que a galera tá reunida aqui assim? Todo mundo junto? Que onda é essa, meu irmão? Nessas horas. Ah, outro, você tá que tá hoje, hein? Você tá que tá, né? E aí, churrasqueiro, como é que tá aí? Tá suave. Tá fluindo? Aí sim, velho. Aí pega ele botando aqui. Vou riscar um pedacinho aqui também. Ih, segura aí, meu bem, puxa aí. Puxa aqui, bebê, puxa aí, tem muito. Vai. Gosto, né? Não tem que pegar na linguiça. Quem gosta é vocês. Faz tempo. Gente. Nossa, para de comer. Meu Deus. Psiu. Pablo, tá? E o quê? Salve família, salve rapaziada, iniciando mais um vídeo novo aqui no canal. Galera, começando mais um vlog, esse vídeo vai ser um daily vlog nosso dia inteiro aqui na mansão. E olha quem tá gostando aqui já. Você já chegou de fininho, né, pai? Deixa eu levantar por causa da claridade, assim, tem... fala pra nós, o que você tá achando do Espírito Santo? É a sua segunda vez que você comentou que tinha vindo aqui, né? Agora é minha segunda vez aqui, mas vim pra aproveitar aí a mansão, tá ligado? Da outra vez você veio mais a trabalho também, como agora, mas você vai aproveitar mais dessa vez, eu acho. É um trabalho bom, né? É, você dá pra dar uma aproveitadazinha, né? Dá resenha, né? É verdade. Mas, porra, galera de Capixaba, né? Que fala? Capixaba, Capixaba. Capixaba, porra, vocês são... Tá curtindo as Capixaba? Tá curtindo as Capixaba? É, você tá ligado, né? Você tá demais, hein, cara? Você tá de imagem. Ah, representou isso aí, ó. Tá mandando bem. Isso aí, tamo junto. Quietinho. Só aproveita, filhote. Sapatinho, tudo sapatinho. Ninguém nem percebe, mas tá tudo acontecendo. Exatamente. Ligado. Quero seu óculos aí pra fazer uma foto mandrake depois. Vai, coloca aí pra ver se vai ficar da hora. Mandrake? É. Grita, vai, lança. Ô, esse rumo é da hora, filho. Vai lançar uma foto da hora, filho. Esquece. Vai lá, pede as meninas pra bater uma foto pra você. Já vai. Você tá só lançando aí uns TikTok, uns reels com as meninas, então, tá só observando. Então. Só preciso de uma canetinha pra escrever 50k na mão e agradecer a galera. Isso aí, 50k pai. No Instagram, irmão. Esquece. Não, esquece. 50 filho. Não. Desculpa. Meio milhão de carros. Porra. Bateu, já tá verificadinho, tá suave, já era. Esquece, filhote. Piscina, ninguém usou a piscina ainda, cara. Ah, vão estrear isso aí, pô. Vou bater aquele negócio em mim aqui no rolo. Tá pegajoso. Aí, família, que até me lamber, tá ligado? Mas beleza, tô todo grudando aqui, vou tomar um banhozinho já pra ficar com fresquinho. Daquele jeitão. O quê? Fala, doido. Você não precisa me empurrar, não, vou pular. Ei, e aí faz como? Quiser acompanhar tudo... Só arrasta pro lado, porque pra cima tá lotado. Então vai de novo, porque eu jogo pro lado. Galera, só arrasta pro lado, porque pra cima tá lotado. Quando a galera se reúne assim, você sabe o que que tá rolando, né? Com certeza. Mas essa mina de verde tem que amarrar ela. Né? Tem que dar uma amarradinha nela. Né? Amarrar ela, que ela tá dada. Não, não sei quem. A disputa é pra quem é mais fofoqueiro e pra ver quem come mais. Pra comer mais, tá uma disputa. Vocês são parentes. Pode guardar pra comer depois.
essa daqui é minha parceira. É Dominus é essa. É, esquece, tá? É Bilove. Chegou biquíni pras meninas, ó. Quantas coisas ela trouxe pra não. vocês, porra. Verdade, galera. Tem que representar aí os meninos, hein? Pelo amor de Deus, velho. Amor de pau. Mano, toda a galera tá reunida. É alguma coisa que tá rolando, tá ligado? Sempre é assim, não. Não que a gente fica desunido, mas quando tá todo mundo assim empolgado, é comida ou alguma coisa que recebeu, velho. É claro. E agora a gente vai fazer o quê? Vamos comer, né, filho? Ficar pra trás do Cristina Bahia e Pitifim, só. Vai acompanhando, galera. A gente tá criando muito conteúdo, tá acontecendo muita coisa na casa. Galera, a Yasmin já sumiu de novo. Tô achando que ela tá namorando. O Bolsonaro Júnior sequestrou. Não, vou falar assim, ó. Ó. Yasmin, você tá vendo esse vídeo? Eu quero meu carregador, pô. Carregador? Carregou seu carregador? Aqui, ó. Da última vez que ela subiu, da última vez que ela foi no quarto presidencial, ela só voltou no outro dia. Esquece seu carregador. Eu tô sem celular, acabou. Olha, galera. Esquece. Alguns momentos depois... Você é feio, tá? Não foge não, Dara. Não precisa fugir não, Dara. Já te filmei, já. Eu falei pra Dara, mesmo. Ó. Mas, não, mas vocês fizeram certo, mas vocês fizeram certo. Não rouba, Dara, porque ficou bom que... Tipo assim, é muito feio isso. É verdade. Roubou de nós. Como você teve coragem de fazer isso? Por que você sempre leva a culpa? Comigo é com você mesmo. Você só foi cúmplice, né, Dara? Eu só fui cúmplice. Ai, meu Deus. Bom, mas foi a melhor coisa que vocês fizeram, que tá uma delícia, né? Pra me desculpar. Como você leva a culpa? Ela que roubou, não. Eu não. Mas, não, tá bom, gente. Não roubou, não. Só pegou emprestado. Vocês duas... São muito parecidas assim, em questão de personalidade. Vocês é irmã? Vocês duas? É, ó. Vocês comem demais. Mota pra caraca as duas. Eu só comento que as coisas acontecem na minha frente. Eu não consigo guardar só pra mim. Entendeu? Você compartilha, hein? Não, tem passar que informação pra fora, dos né? Entendi, não. É. Credo, até ele com conta que a gente conhece. Ele comeu a festa inteira. Nossa, olha isso aqui, velho. Só come. Tem mais uma coisa que vocês se identificam também. Vocês usam é muito mentirosa. Eu. Oh, mas que tá bom, tá, velho. Melhor coisa que vocês fizeram. Pegaram emprestado, gente. Isso é pra gente mesmo. É. Ô, mineiro. Toma meu coração pra você. Ele é moroso, você aceita? Pode levar aí pra você? Jura aí, ó. Bebê, pode pegar meu negócio ali que eu acho que eu vou lá tomar. Olha quem apareceu, gente. Tá bom, pode comer, come. Valeu, pai, tamo junto. Aí, come ali, vacilão. Não, pô. Você não? Você não gosta? Então por que você pegou? Você é vacilo, você tá me iludindo. Porra! Ah, então você tá querendo me agradar. Ah, mas é, só pra experimentar, né? Daqui eu como então, mas tá bom, valeu. Valeu a intenção. É verdade. Ó, chegaram forte aqui de novo, hein? Escolhe. Escolhe quem vai comer. Não, pode não. Se passar fome, nós mandamos pra restaurante. É isso aí, filho. Não vai passar fome, Léo. Só pro restaurante. Galera, ó, chegou mais comida aqui. Estamos aproveitando o último dia aí. O último dia que tem amanhã ainda, até de tarde, mas... Meu cartão tá lotado. Só tem mais um minuto de gravação aqui. Se eu conseguir descarregar e colocar em outro lugar, eu vou gravar mais coisas. Mas olha, ó, mais comida, mano. Vamos aproveitar. Últimos momentos. E essa morena? Pô, morena! Você não gravou comigo pro meu canal, você vai ter que conhecer minha casa. Ai, você não botou meu vídeo cantando. Ah, não, verdade, verdade. Não, eu peguei, mas eu tô falando vídeo só eu e você, pô. Não, vamos fazer, vamos fazer. Ah, então pode ser, fechou. Perfeito, melhor assim, né? Uhul! Eu tenho tanto pra te falar, mas com palavras caramba! Chorou, Cat. Já era, filho. Vai casar. Tem que rolar selinha. Tem que rolar selinha. Eu filmo ou não filmo isso? Eu filmo ou não filmo? Não, acho que não pode filmar o cara, não, velho. Não pode, não, porque não pode. Hã? Não pode filmar ele, não, pô. Pode, não. Só aqui, ó. Isso é ruim, ó. Ô, mas enfim, então você vai pra Brasília dar um rolê lá? Aí, ó. Tá te chamando, você não vai não? Vai me abandonar mesmo? Já abandonou, né? Esquece, eu saí daqui, ela fala aí, vou pra Brasília. Vai falar com você que vai, peraí. Tchau, ela. Ô, galera, é triste, né, velho? Às vezes a gente perde, às vezes a gente ganha, tá ligado? Infelizmente,
Foi triste, não adianta vocês chiparem mais, tá entendendo? Mas vocês me compreendem, tá vendo? Não sou eu, velho. Pô, é foda. Valeu, família. Tamo junto. Valeu, tchau, obrigado.